a nossa limusine não chegou, mas a gente vai de ônibus, né? Pra economizar um pouquinho, né, Fábio? Isso aí, tem que sentir o local, assim, de ônibus pra saber como é que funciona direitinho, né? O transporte público do local também, né? É fácil andar de ônibus aqui também, né? Não muito. Barato, não. Não muito. Aqui é, assim, é um país que todo mundo tem carro. Todo mundo tem carro. O transporte aqui é meio caótico. Mas aqui deu sorte que nessa área de hotel tem transporte, né? Então, 10 minutos, né? 10 minutos, 10, 15 minutos. Mas muita gente utiliza o táxi também, né? Táxi, é. Táxi ou em Nova York, o subway, o trem. É, esse é o transporte mais viável de todo mundo. Até o prefeito usa o subway pra ir pra trabalhar. Legal. É o metrô, né? Pra quem não sabe o que é subway. Ele traz lá de trás. Ônibus já chegando aí. E a gente vai pegar o ônibus. O ônibus do Jax, Viação. É, Fernanda, andando de ônibus, hein? É isso aí, um ônibus bacana desse é danar, né? Só aqui, né? Aí, Fabiano, andando de ônibus, hein? Andando de ônibus aqui, ó. Até o nosso amigo. É, Zeca. Zeca, hein? Andando de ônibus, como é que é andar de ônibus depois de tantos anos andando de carro? É muito bom, continua o mesmo. É, Lé, como é que é andar de ônibus aqui em Nova York? A gente tá experimentando, né? Igual o Trezóvel. Isso, é mais confortável, banco de viagem, né? Esse banco é um banco de viagem. Legal, ó. Bom, agora estamos dentro do ônibus aqui e estamos indo... Qual vai ser o itinerário aqui, ô Fábio? Fábio, onde que vai ser o itinerário aqui dessa vez aqui? Vamos cair onde é que assim vai ser? Vamos pro Port Authority. Port Authority agora, direto. Você já conhece aqui, não? Conheço. Vim com ele mesmo no passado. Então a gente está novamente aí fazendo o trajeto. Então vamos continuar aí nosso tour por Nova York aí com o nosso amigo Alex também, Teresópolis, do estado do Rio. E participando aqui também, nossa. Pessoal da família dele lá, Alex, né? Aproveita porque ela falou, mandar um abraço pro pessoal que chegou lá em Teresópolis. Mandar um abraço pra minha filha, Thaís. Mandar um abraço pros meus pais, seu José e dona Tereza, meu irmão. Acabou de ir, teve aqui comigo, ficou um ano e foi embora, já tem um ano também. Estação que vai ser o chamado Port Authority, que é a estação de ônibus. Isso fica na 41 Street com a 8ª Avenida. E já fica perto do coração de New York. E vai estar perto da Little Brasil também, né? Na 46? Exatamente. A 46 está na. Tá mais para 6ª Avenida. São duas avenidas para cima. No caso. Legal, agora que são 2 da tarde, 2h30. A gente vai ter a tarde inteira aí pra conhecer, né? E vamos rodar com o Alex aí, vamos mostrar o que tem de legal pra mostrar em Nova York. Valeu, Alex. Valeu, amigão. Bom, agora vamos em uma outra parte aqui de Nova York. Alex, a gente tá indo pra onde agora? Times Square. Times Square. Aqui é uma estação de... Times Square. Aqui é uma estação de ônibus, se chama Port Authority. E estamos indo para Times Square, na 8ª Avenida. Legal, então, vamos lá. Já estamos chegando aqui na 5ª Avenida. Um dos lugares mais bem frequentados aqui de Nova York. Realmente, agora sim nós vamos conhecer um pouco mais da Big Apple. Realmente, um prazer da gente do programa Radical estar aqui e podendo mostrar um pouquinho mais desse lugar, que é muito bacana também. Uma das maiores populações do mundo, né?
Vamos lá, vamos conhecer Nova York. Agora a gente está passando por qual rua? 8ª Avenida e 42 Street. Na próxima é a Broadway, a famosa Times Square. Ah, legal. Realmente muito bonito também aqui, né? Muito bonito. É o coração de Nova York. Aqui legal. É isso. Vamos lá, vamos conhecer um pouquinho mais. Essa aqui, então, é a famosa... A Times Square é o próximo bloco. Ah, legal. Então vamos lá. Nós vamos passar ainda pela 5ª Avenida hoje? Vamos sim. Depois de conhecer a Times Square, nós vamos para 5ª Avenida, vamos no Empire State Building e depois vamos na St. Patrick Church, que é a igreja de St. Patrick's, que é muito famosa. Essa aqui é uma loja chamada Acredite Se Quiser. Tem várias coisas bem, bem interessantes aqui dentro. E do nosso lado esquerdo é o Museu de Cera, chamado Museu de Cera, bem famoso, também de Times Square. Esse Museu de Cera é aquele famoso, se não me engano, é uma mulher que faz? Né? Não, ele tem todas as réplicas de todos os artistas, tanto da atualidade e alguns já falecidos. Mas essa é uma réplica de todos os artistas. Legal, muita atividade aqui em Nova York, né? Para pessoa que vier aqui tem o dia todo para conhecer, para andar, muitas coisas legais, né? E é legal, né? Porque hoje o clima é natalino, né? Exatamente. Nova York é uma cidade turística. Acho que é a cidade mais interessante do planeta. Aqui você pode encontrar gente do mundo inteiro visitando essa cidade. E é uma cidade que ninguém dorme. É a cidade que não dorme. É 24 horas. É 24 horas. Qualquer tipo de atração você encontra aqui dentro. Agora aqui pra você, logo no começo foi uma loucura, né? Morar aqui, se instalar aqui, depois de morar numa cidade pequena e vir pra cá, realmente é bem diferente, né? Exatamente. Foi realmente uma das maiores obstáculos que eu tive em minha vida, mas consegui, né? Nós brasileiros, a gente se adapta em qualquer lugar. Legal, Alex. Então vamos rodar mais um pouquinho. Alex vai estar aí junto com a gente no programa de churrascal. Alex, Fábio e todo o grupo aí que está participando aqui hoje. Com a gente aí do programa Estilo Radical. Agradecendo mais uma vez a Alex aí por participar com a gente. E vamos levando um pouquinho mais de New York para quem está em casa e não pôde vir, mas depois vai poder participar junto com a gente no programa Estilo Radical. Vamos lá. Agora a gente está chegando aqui num lugar fantástico, hein? Cada coisa aqui é muito legal. Pô, muito bonito isso aqui também, né? Me fala aqui é a famosa Times Square. É a Broadway com a 42nd Street, a 42 Street com a... Essa é a Times Square. Pô, muito bonito também. Que visual bacana, hein? E a pessoa que vem aqui fica deslumbrada com isso aqui, né? Visual, loja de todas as marcas, de todas as... qualidades, né? O carros nem dizer o que a gente tá vendo aqui, carros de todo tipo, né? Exatamente, exatamente. Acho que não tem como
uma pessoa vir a Nova York e não aproveitar essa viagem. Particularmente, eu fiquei impressionado quando estive aqui a primeira vez. Hoje, trabalho, vivo, sigo minha vida aqui. Mas quando eu cheguei aqui a primeira vez, realmente eu fiquei impressionado. Aqui, olha, tá passando o show, um espetáculo ali na Broadway do Spider-Man, não é isso? Não, naquele caso ali é só uma... tá anunciando o novo filme que tá chegando. Ah, mas legal. Ali tem a Mary Pop, pra ali você encontra Fantasma da Ópera, vários shows. Todos os shows estão localizados aqui. Qualquer quadra que você entra, você encontra um show da Brother. Ali é uma loja só de surfwear, né? Exato. É Quicksilver, só para surfwear, exatamente. E lembrando bem que você não precisa vir a Nova York para fazer as suas compras de roupa surfwear. Tem a ProSport, meu amigo Alexandre Spector, que tem as melhores marcas e as melhores opções de roupa. Então vamos andando, né? Vamos agora, daqui a pouquinho, almoçar, né? Porque a galera já tá com fome também, né? Exato, exato. Tem que repor as energias porque vai ser muita caminhada nesses próximos dias. Valeu então, Alex. Então é isso aí, vamos encerrando essa parte do programa Estilo Radical. Daqui a pouquinho a gente volta com mais Estilo Radical, diretamente aqui de Nova York, Heisen, para o Cine Brasil TV, direto de Nova York, ok? Para o Estilo Radical. Vamos lá, vamos continuar nossa caminhada por Nova York. Valeu!